Boa tarde, pessoal. Pessoal, o vídeo de hoje é falando um pouco desse de, dessa espécie desse animalzinho aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Ela tá no ninho aqui, ó. É o urutal. Tá com um filhote aí. Se vocês acabaram de ver aí. É o filhote desse urutal aí. O mais impressionante que eu achei, pessoal, é que o ninho dele é feito nesse toco aqui, ó. Muito fino esse toco aqui. E ele, a reprodução dele é engraçada, que é, ne, foi, é nesse toco aqui, ó. Ele reproduz sempre em cabeça de tocos, assim. E vou falar um pouco da reprodução dele. A reprodução dele é apenas um ovo que ele ele produz e, e que é chocado pelo macho é aproximadamente 33 dias que é o período de incubação do ovo dele e que o filhote passa aproximadamente 51 dias aí no ninho que para poder seguir sua vida na natureza aí animal muito interessante que ele aqui ó se você passar aqui perto você não souber dele você não vê ele você passa por ele e acha que é um toco só, normal aqui mas aí tá ele ó você vê ele tá imóvel aí eu, eu falando aqui próximo a ele aqui mas ele não voa. É só se tocar nele e o filhote tá logo aqui abaixo dele aqui ó aqui é o filhotinho dele que vocês acabou de ver aí no vídeo no, no vídeo anterior. Aí. E é isso, pessoal. Se gostou desse vídeo, se inscreva aí no canal, Deixe seu like e compartilha aí se, se achar que que eu mereço e deixe seu like aí para nos ajudar. Beleza? E o vídeo de hoje é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui com mais esse vídeo. E. Muito obrigado a todos aí.